Salve, gurizada, tranquilo? No vídeo de hoje, uma lição do método Suzuki de violino na guitarra e Yamaha. Bom, pessoal, no vídeo de hoje eu vou mostrar essa lição do método Suzuki tocado na guitarra, mas por quê? Porque ela é um ótimo exercício para você estudar na guitarra. Ela é um ótimo exercício de palhetada alternada, ela tem salto de corda, ela trabalha resistência e é muito bacana de tocar porque ela é bem musical. Eu vou mostrar ela aqui em três versões, tá? Uma bem lenta, uma velocidade normal e uma terceira com os efeitos da guitarra para deixar um pouquinho mais legal, beleza? Por que que eu recomendo isso aqui? Para você sair um pouco dos estudos, quiser de repente dar uma variada, sair um pouco daquele mundo da guitarra, de repente aplicar uma lição de violino, é uma coisa totalmente diferente e que te ajuda bastante no desenvolvimento da sua técnica. Eu testei e é ótimo, eu recomendo mesmo. É para quem ficou curioso e quiser testar, tentar estudar em casa, é a lição número 12 do método Suzuki de violino, volume 1, tá? Ela se chama Etude, beleza? Eu vou fazer mais vídeos com lições de violino aplicado na guitarra para vocês verem que é ótimo, porque é uma abordagem diferente. Você te tira um pouco da zona de conforto e te tira um pouco do platô que a gente costuma entrar na guitarra, certo? Então, fique agora com a música e bons estudos. Mas é claro, não esquece de se inscrever no canal, deixar seu like, tá? E compartilhar esse vídeo com alguém que de repente queira sair um pouco da. Queria variar um pouquinho dos estudos da guitarra, sair um pouco só das lições de guitarra e quiser aplicar uma lição diferente. Compartilhe esse vídeo, compartilhe essa dica com o máximo de pessoa que você puder. Não esquece disso, valeu e fique com a música. Thank you.
Thank you.